bem, amigos do Fórum Bushcraft Brasil, amigos do YouTube? Esse aqui é meu Fire Pit. Choveu muito ontem, vocês podem ver aqui, ó. Tá tudo ensopado, meu. Cheio de água. Então é aqui que eu vou fazer, ó, o meu rango mateiro aí pro concurso, o segundo concurso de culinária mateira promovido aí pelo membro Lauri Colognese. Tá? Daqui a pouco vou pegar um negócio para colocar aqui no fundo, uma fralda aí de palmeira, que tá muito molhado e vai me dar trabalho para fazer fogo aí. Aproveitando aqui, eu peguei um açafrão da terra ou gengibre silvestre e um carazinho aí, um inhame de porco, para me fazer uma sobremesa aí. Eu trouxe alguns itens aí pro meu almoço e vou aproveitar para fazer minha contribuição aí pro fórum. Bem, eu tenho uma torceira de bambu aí, e debaixo da torceira eu achei alguns pedaços de bambu seco. Eu tô sem madeira hoje, eu vou ter que fazer meu trabalho com carvão. Mas para iniciar a fogueira, aqui eu tenho um pouco de fat wood e um pouco de resina que eu achei num coqueiro. Só para dar um start aí. Tá? Eu faço a proteção para quê? Por causa da umidade, tá muito molhado aqui. Então eu faço uma proteção para segurar que a madeira, o que eu tiver aqui, o bambu, o pouco de madeira que eu peguei, não entra em contato com a terra, porque vai esquentar, vai subir vapor. E daí começa a complicar acender a fogueira, tá? Bem, pessoal, já deixei tudo em ordem aqui, para tentar acender a fogueira com o bambu aqui. Eu já apanhei duas vezes. Essa é a terceira tentativa. Depois dessa, eu vou meter fósforo nisso aqui. Tudo úmido. O que acontece é o seguinte, esse aqui é o inhame do brejo, tá? O inhame de porco, ele demora muito para cozinhar, então eu já tô com a fogueira acesa, eu vou utilizar um papel alumínio para embrulhar ele e colocar na brasa, assim ele vai cozinhando lentamente. Outro detalhe aí, pessoal, sempre utilizar a parte mais brilhante da folha de papel alumínio para embrulhar o alimento, tá? Nunca utilizar a parte opaca. Ó, eu deixei ele aqui, não dentro da brasa, tá? Eu vou deixar ele por um bom período aí do lado, sempre virando ele, para ele sendo cozido aí por inteiro, tá? Uma outra sobremesa aí que eu vou ensinar vocês a fazerem no mato, isso aqui é uma receita da minha avó. Minha mãe fez muito isso para mim quando era criança. Basicamente é uma maçã, aqui eu tenho açúcar cristal com canela em pó. O que que eu vou fazer? Eu vou abrir uma tampa aqui, tá? Tipo um cone na parte superior da maçã. Vou colocar o açúcar com canela. Se der, vou colocar umas amoras aí só para dar uma cor. Vou pegar o papel alumínio, embrulhar a maçã e colocar ela no fogo para cozinhar. Outra coisa, pessoal, quando estiver no mato aí, preparando um alimento, sempre tenha um pouco de asseio, lave as mãos ao manipular alimentos, que às vezes você pode pegar uma madeira aí no meio do mato, pode ter uma fezes aí de morcego, de qualquer outro animal, com parasita. Então é sempre bom aí tomar cuidado, limpar os alimentos e fazer uma asepsia aí na mão, tá? Aqui o negócio é meio rápido, não tem tanto... tanto segredo não. É por isso que é bom ter uma com cabinho, tá? Facilita na abertura. Opa. Então tá aí, pessoal, tá? Fica o chapéuzinho aqui para fechar. Aqui agora eu vou colocar a canela com açúcar.
É bom sempre trazer tudo pronto de casa, tá, gente? Você faz uns furos, uns cortes dentro da maçã pra canela penetrar quando ela estiver cozinhando. Só toma cuidado para não cortar a casca, tá? Só para ilustrar aí, vou colocar uma amora, só para dar uma cor. Agora o mesmo procedimento. Você vai pegar isso aqui e vai embrulhar no papel alumínio, sempre com o lado mais brilhante para dentro. Volto no alimento. E coloca aqui na fogueira para ir assando lentamente. Por que eu fiz esse procedimento? Porque ela demora muito. Então, se eu preparar a comida agora, o meu almoço, aquilo lá vai ficar para o final da tarde. Bem, pessoal, agora eu vou preparar o meu almoço aqui, que vai ser uma sobrecoxa de frango desossada, sem pele, com uma costela de porco defumada, que já veio temperada, mas eu vou usar um pouco de alecrim, uma cebola, um pouco de suco de limão e algumas raspas do gengibre ou açafrão do mato aí que eu peguei. Então tá aí, pessoal. Não tem muita brasa, tá? Para não queimar a comida. Aqui a maçã e o cará cozinhando. Eu trouxe um pouquinho de banha. Deixar ela esquentando aí. Vou colocar o frango já. A gordura ficar bem quente e poder colocar o meu frango. Fazer comida nesses lugares, gente, sempre tem que ficar meio velhaco, tá? Não pode largar, não. Tem que ficar em cima, senão queima. Eu vou deixar dourar e eu já retorno. Aí, pessoal. Como eu falei, eu já coloquei um pouco da costela defumada. E vou deixar dourar aí por um bom tempo. Agora eu vou colocar os outros ingredientes. Agora eu vou pôr um pouco do alecrim fresco, vai dar um sabor bom. Olha. E um pouco de limão siciliano. Oh, tá vivo, meu. Agora um pouco de cebola.
e um pouco de gengibre. Agora esperar dourar. Então tá aí, pessoal, rango do Noinha aí pro concurso do Lauri, sobrecoxa de frango com alecrim, cebolas e costela defumada de porco. Um abraço, parabéns pelo concurso aí, Lauri, sucesso! Vamos lá para ver como ficou a cereja do bolo aqui. Vocês podem ver, ó. A maçã ficou cozida, tá? Ela tá quente, tá muito quente isso aqui. O bom é deixar ela fechadinha, esperar ela esfriar um pouco, que ela acaba de cozinhar, tá? Mas ficou, ó. Uma delícia isso aqui. Então tá aí, pessoal. Uma receitinha do Noinha aí, maçã assada na fogueira com canela, açúcar. Eu coloquei uma amora aí para dar uma cor. Na parte de baixo ela tá mais cozida por causa que ela fica no fundo. Na parte de cima ela não tá tão cozida, mas tá uma delícia. Agora vamos para a segunda sobremesa. Deixa eu ver se tá bom. Delícia isso aqui. Esse aqui é o cará, gente. Tem que estar bem macio, tá? Que nem um purê dentro. Mas dentro você querer comer ele com ele duro, tá? Aí, ó. E aqui o mesmo procedimento. Vou colocar um pouquinho e açúcar com canela. E ó. Prontinho para comer. Parece um pão com canela. Pão caseiro, pão doce caseiro com canela. Muito bom então. Fica aí então mais essa do Noinha para vocês. Inhame do brejo ou inhame de porco. Aquele que os caras aí do pessoalzinho de sobrevivência aí do Discovery Channel passa do lado isso aí e não come. Um abraço, gente.